A declaração para a TV Maré é o seguinte: na quarta-feira agora, a coordenação das lonas culturais solicitou a cessão dessa lona cultural de Ramos para a Secretaria de Cultura. Hoje ela é administrada pela Secretaria Municipal de Esporte, que vai continuar gerenciando o complexo esportivo, né? Mas a gestão da lona cultural foi solicitada para a Secretaria de Cultura. Né? Nós vamos ampliar a nossa rede de lonas culturais. Vai ser a 11ª essa aqui. E a Jovelina vai ser a 12ª. Essa já está aqui, já entra até na licitação aí, na reforma das quatro, vamos incluir essa aqui. Vamos correr atrás. Eu vi o Globo hoje, pega de uma folha e eu no outro, Globo Ilha. Não, eu peguei o Globo Zona Norte. Você vê que matéria bonita. Foto a gente na lona. Tô na Globo Zona Norte. Tive com o pessoal da Freg, falou, pô, quero ver se aquela lona da ilha agora vai pra frente. O pessoal da Freg tá animado. Sabe, a matéria hoje era isso. Sem ser esse domingo no outro, todos os blocos da ilha, União da Ilha, Acadêmico do TV, Boi, fazendo um ensaio técnico, um conjunto. 3 da tarde até a noite. Na feira, que tem 4.000 pessoas lá. Sucesso já. Já tá lá, os blocos, ninguém conseguiu ensaiar, autorização para ensaiar lá. Matéria hoje nem cita o cara nada, é coordenação. E outra coisa, 1º de março, pedalando contra a dengue. Essa ação aqui, no aterro do Cocotá, 2.000 bicicletas, pedalando contra a dengue. Vamos ver se a gente traz gente de outro lugar, da Maré, da Tevezinha.